Boa noite, queridos. Graça e paz para o teu coração. Recebe aí no nome de Jesus. Bom podermos estarmos juntos no nome de Jesus, com expectativa de que Ele tem mais para fazer em nossa vida. Amém? O Senhor é uma fonte inesgotável de riqueza. Ele é lindo, maravilhoso, incomparável. Emmanuel, Deus conosco. Vamos orar um pouco mais. Feche teus olhos. Vamos pedir ao Pai que fale o nosso coração, que a Tua palavra não volte vazia, que corações se encham de esperança, que correntes se quebrem e que mais vidas reconheçam que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Pai, no nome de Jesus, mais uma vez erguemos a nossa voz e agradecemos a Ti. Agradecemos por Tua obra em nossas vidas, como cantamos aqui, Pai. Não há mais condenação. Estávamos mortos e revivemos. Estávamos perdidos e fomos achados, porque a Tua graça nos alcançou. Não porque merecemos, mas porque aprove o Senhor, em Suas infinitas misericórdias, prover para cada um de nós, para toda a humanidade, a salvação, o resgate. Isso não tem preço, Pai. Nós queremos agradecer a Ti, não só por aquilo que Tu fazes, mas por aquilo que Tu és, um Deus soberano, um Deus bondoso, um Deus magnífico, um Deus que enche todas as coisas, um Deus que opera sinais, prodígios, maravilhas, um Deus incomparável. Em nome de Jesus pedimos a Ti, fala ao nosso coração, comunica a carga que está no teu coração para essa noite, que a Tua palavra cumpra o que lhe apraz no nome de Jesus. Repreenda toda e qualquer resistência, objeção, dispersão, divagação de mente. Se tem alguém aqui inquieto, com alguma dificuldade, ó Deus, nós damos uma palavra no nome de Jesus, para que mentes e corações estejam focados em Ti, que possam ouvir e compreender a Tua palavra, que a Tua palavra possa, no nome de Jesus, produzir vida, em nome de Jesus. Seja assim para a Tua honra, para a Tua glória, Senhor, para a exaltação do Teu nome, Pai. Amém. Glória a Deus. Bom, queridos, recentemente nós tivemos uma reunião aqui com o tema O Som do Céu. Quantos lembram dessa? Foi uma reunião temática, uma reunião muito boa, por sinal, uma manifestação assim muito tremenda da presença de Deus. E nesse momento dessa celebração, eu estava sentado ali e nós cantávamos uma canção que foi cantada aqui hoje, O Som do Céu. Cantou aqui, não cantou, né, bicho? Vamos dar uma repassada nela? Vamos? Então, quando eu cantava essa canção, vamos revisar, o Espírito Santo comunicou algo no meu coração. E eu fiquei pensando, falei, puxa, eu vou pegar essa palavra, vou compartilhar nessa noite, mas entendi que não era o momento, mas essa reflexão, essa voz seguiu no meu coração. Eu creio que é algo que Deus quer falar conosco hoje aqui. Você esteja com o teu coração de fato aberto no nome de Jesus, e que essa palavra possa produzir, e vai produzir, aquilo que eu sei que o Senhor já estabeleceu na sua soberania, na sua grandeza. Vamos repassar essa canção no nome de Jesus. Quero que você cante com alegria, com revelação, com júbilo. Receba o som da Tua igreja, que anseia te adorar, que anseia te adorar. Receba o som da Tua noiva, que anseia o noivo ver, que anseia o noivo ver. Vem encher esse lugar, vem tomar a direção, vem mostrar o Teu poder em nossos corações. Eu já sinto o Teu fluir, eu posso ouvir
o som do céu, eu creio, é o som do céu, eu creio, é o som do céu, eu creio. Receba, Senhor. Receba o som da tua igreja, que anseia te adorar, que anseia te adorar. Receba o som da tua noiva, que anseia o noivo ver, que anseia o noivo ver. Quando nós... Pode ficar por aí que eu vou usar vocês hoje. Os meninos podem se sentar, vocês. O instrumento fica. Quando eu estava ouvindo especificamente essa canção, Deus me falou sobre um som mais lindo e libertador que o mundo já ouviu. E eu fiquei muito tocado. Seria bom a gente definir também o que é som, né? Sem complexidade. Som é tudo aquilo que é captado pelo sentido da audição. Som são ondas que se propagam. Tecnicamente, ondas que se propagam em meio líquido. Então, som são as vibrações que são captadas pelo sentido da audição. Há sons que são inesquecíveis, ou não? Ou não? É igual o primeiro beijo. Nunca esquece. Ações que marcam, ações que nós nunca mais esquecemos. A voz de um policial que descobre o cativeiro de uma vítima de sequestro. Pensa nesse som. Um policial que chega no cativeiro de uma vítima de sequestro, e ele diz: é a polícia, vou tirar você daqui. Quem esquece essa voz? Esquece não. Um náufrago no meio do mar, quando ecoa a voz do resgate: tem alguém aí? Eu me lembro da voz que eu ouvi numa madrugada, e ela ainda é viva dentro de mim, como se fosse ontem. A voz me disse clara e audivelmente: eu tenho algo melhor para você. E aquele amargo na boca, aquele rombo na alma, foi invadido por uma paz indescritível, que dura até hoje. Ações que marcam, ações que nunca mais nós esquecemos. A Bíblia fala de um som. A Bíblia fala de um som ou um brado de uma pessoa e num lugar que marcou a história da humanidade. Essa pessoa foi Jesus. E o lugar foi a cruz. Abra a tua Bíblia no livro de Marcos, capítulo 15, verso
37, 38. Mas Jesus, dando um grande brado, expirou. E o véu do santuário se rasgou em duas partes. O texto diz que ele deu um grande brado. Ele soltou um som em alta voz. O que tinha no conteúdo desse brado? O que ele falou? João, capítulo 19, verso 30, diz especificamente o que Jesus disse nesse brado. Marcos diz que ele deu um grande brado e ele expirou. O evangelista Marcos diz que deu um grande brado e ele expirou. João, ele diz especificamente que brado foi esse. O brado que João diz que ele ecoou, o conteúdo do que Jesus falou está em João 19:30, quando ele disse: está consumado. Está consumado. Um outro termo, uma melhor compreensão, missão cumprida. Está consumado. Repita comigo: de está consumado. Pode ser mais imponente, mais expressivo, pela importância dessa declaração. Diz: está consumado. Diz outra vez: está consumado. Isso. Consumado. Missão cumprida. Qual a importância dessa expressão para nós? Qual a importância dessa expressão para a humanidade? Vamos para o princípio. Deus criou um homem segundo a sua imagem e sua semelhança. Gênesis 1, 27. Deus criou um homem com um padrão de qualidade. Deus compartilhou com o homem a tua natureza, a tua essência. Criou o homem à tua imagem e semelhança. E o texto diz que o Senhor colocou o homem no jardim. E Deus colocou o homem no jardim e deu a ele o livre arbítrio, que é a liberdade para fazer as suas escolhas. No jardim, o Senhor plantou duas árvores: a árvore da vida e a árvore do conhecimento do bem e do mal. Essas duas árvores representam dois princípios. A árvore da vida representa a dependência de Deus. A árvore do conhecimento do bem e do mal, o contrário, a independência de Deus. Uma vida guiada e dirigida pela própria vontade. Então, Deus criou o homem. Deus criou com qualidade. Deus compartilhou com o homem a tua essência, o seu DNA. Colocou o homem no jardim do Éden, com livre-arbítrio, capacidade, liberdade de decisão. E no jardim tinha as duas árvores, dois princípios: a árvore da vida e a árvore do conhecimento do bem e do mal. A árvore da vida, dependência de Deus. A árvore do conhecimento do bem e do mal, independência de Deus. E Deus deu uma advertência ao homem. Gênesis 2, versos 16 e 17. Deus deu uma advertência ao homem, diz: olha, de toda a árvore do jardim você pode comer livremente, mas da árvore que está no meio do jardim você não toca, porque o dia que você tocar, o que você comer dessa árvore, certamente você vai morrer. Toda árvore do jardim tem liberdade, pode tocar, pode comer do fruto, mas tem uma árvore aí, a árvore do conhecimento do bem e do mal. Essa árvore você não toca, você não come, porque o dia que você tocar, o dia que você comer, você vai morrer.
Mas ao invés de obedecer a Deus, o homem deu ouvidos à serpente. Alguém já disse que a primeira sessão de mediunidade do mundo aconteceu no Éden, quando a serpente incorporou um demônio e começou a persuadir a mulher a desobedecer a Deus. Então, o homem, ao invés de obedecer a Deus, deu ouvidos à serpente. Ele optou pela árvore do conhecimento do bem e do mal. Gênesis capítulo 3. Põe o verso 1, por favor. Vou pôr esse texto aqui. Como é que está o dedinho hoje aí para expor o texto? Gênesis capítulo 3. Liga a Bíblia aí, abra a Bíblia. Gênesis capítulo 3. Verso 1. Agora não vou ler não, vou ler na Bíblia agora. Mas a serpente, mais sagaz de todos os animais selváticos que o Senhor tinha feito, disse à mulher: é assim que Deus disse? Não comerás de toda a árvore do jardim? E no verso 6, o texto diz assim: vendo a mulher que a árvore era boa para se comer, agradável aos olhos, e árvore desejável para dar entendimento, tomou do fruto, comeu, e deu também ao marido, e ele comeu. O pecado é atraente, o pecado é sedutor, o pecado atrai, senão ninguém pecava. Mas ele tem uma capacidade e um poder de destruição. A partir daí, uma grande desgraça se instalou na humanidade. Nós podemos apontar algumas aqui. Uma grande desgraça. A partir do momento que o homem escolheu a árvore do conhecimento do bem e do mal, rejeitou a árvore da vida, a partir do momento que ele disse: eu não preciso de Deus, na minha vida mando eu vou seguir o meu próprio caminho, vou fazer minha própria vontade, porque foi isso que ele disse, e ele tocou na árvore proibida. A partir daí, a morte espiritual se instalou. O homem foi expulso do jardim. Morte significa separação. O homem que tinha comunhão com Deus, a Bíblia diz que Deus, quando criou o homem, Deus vinha na viração do dia e tinha comunhão com o homem. Eles tinham um piquenique de final de tarde, eles comungavam, o Senhor via o homem, tinha um relacionamento entre eles. Mas a partir do momento que o homem peca, surge uma separação. A morte espiritual, ela se instala. A morte física também se instala. Quando ele disse: tu vieste do pó, e do pó você vai tornar. Você não vai mais viver na minha presença eternamente. Você se corrompeu. Você agora vai voltar ao pó. Surgiram as dores, surgiram as enfermidades. Está tudo no capítulo 3. Surgiram as dores. O Senhor disse para a mulher: mulher, agora você vai ter filho com dores. Disse para o homem: do teu suor você vai comer o teu pão agora. E a terra sofreu esse impacto. A Bíblia diz que a natureza sofreu o impacto, que a terra passou a produzir cardo, abrolho. E o homem passou a viver debaixo de uma escravidão espiritual. E tudo isso, como uma herança genética, atingiu toda a humanidade. Romanos capítulo 3, verso 11 diz assim: não há um justo, nenhum sequer. Não tem quem entenda a Deus, não tem quem busque a Deus. Não há um justo. Como uma herança genética, o pecado de Adão contaminou toda a humanidade. Quando eu cito esse texto, eu lembro de uma música da década de 80 do Traje a Rigor, uma música cujo título é A Gente Somos Inúteis. A gente não sabemos tomar conta da gente, a gente não sabemos nem escovar o dente. Tem gente pensando que nós é indigente. A gente somos inúteis.
Eu acho que ele leu esse texto. Como uma herança genética, esse mal nos contaminou. Todos, reis, servos, intelectuais, matutos, todos se fizeram inúteis por causa de Adão. O verso 23 de Romanos 3 diz que todos se extraviaram. Todos se extraviaram. Não escapou ninguém. Todos se extraviaram. Daí vem o entendimento de pecados e pecado. Escuta. Daí vem o entendimento de pecados e pecado. Pecado tem relação com a nossa natureza. A natureza do homem caído, do homem sem Cristo, é essencialmente pecaminosa. Pecados são os atos decorrentes da nossa natureza. Paulo disse: o bem que eu quero fazer eu não faço, o mal que eu não quero fazer eu faço. O miserável homem que sou, quem me livrará do corpo dessa morte? Eu quero fazer o bem e não consigo. Sabe o que eu fazia? Acho que alguém já fez isso. Eu saía assim: caramba, eu tenho que guardar um dinheiro que tem uns negócios para pagar. Aí eu levava o dinheiro todo. Aí eu falei assim: vou colocar isso aqui, escondidinho aqui num cantinho, eu não posso gastar. Isso aqui é para pagar uns negócios aí, entendeu? Esse aqui é para gastar, beber cerveja. Esse aqui é para gastar. Aí o daqui ia acabando na farra. Eu falava: só sobrou aquele. Bom, se eu gastar, eu tenho que pagar uma prestação. Uma tarde demais, não estou aguentando não. Não estou aguentando. Gastava aquele. Você encontra pessoas viciadas, que ela tem consciência do mal que o vício faz. Ela sabe que o vício está roubando tua moral, está roubando tua dignidade, está roubando seus recursos. Ela tem consciência disso, mas ela não consegue deixar, no mocotó, na força dela, não consegue. Ela fala: me ajuda que eu não consigo. É o que Paulo diz, é o dilema que Paulo está descrevendo. O bem que eu quero fazer, eu não faço. O mal que eu não quero fazer, eu faço. Ele diz: miserável homem que sou, quem me livrará do corpo dessa morte? Ele está dizendo o seguinte: o homem sem Cristo, ele peca, que a sua natureza é inclinada ao pecado. Porque a natureza é inclinada ao pecado, porque ele tem o DNA do pecado, que lhe foi transferido pelo primeiro pai, Adão. Daí nós entendemos o que disse Davi no Salmo 51, verso 3, quando ele disse: eu nasci em iniquidade, e em pecado me concebeu a minha mãe. Eu nasci em iniquidade, minha natureza é mal, em pecado me concebeu a minha mãe. E por isso também Jesus disse a Nicodemos, que o indagava acerca do reino de Deus. Nicodemos era um mestre de Israel, ele tinha muitas dúvidas. Jesus era uma figura a ser estudada por um mestre. Ele teve com Jesus à noite, fez algumas perguntas acerca do reino de Deus. Jesus foi incisivo quando disse para Nicodemos: necessário vos é nascer de novo, porque se você não nascer da água e do Espírito, você não pode ver o reino de Deus. Porque Nicodemos, com toda a tua intelectualidade, com toda a posição que você ocupa, a tua natureza é essencialmente corrompida. Mas Deus, apesar do caos, não desistiu do seu propósito. Deus não desistiu do seu propósito de restaurar o homem, de ter uma família de muitos filhos semelhantes a Jesus, que Ele fez como Pai amoroso, como um Pai grandioso. O que Ele fez para trazer uma solução, uma resposta para esse caos humanitário. Uma raça corrompida, uma raça distante de Deus. Ele criou uma nova raça, porque o primeiro Adão não prestava mais. Onde está isso, Samuel? 1 Coríntios capítulo 15, verso 22. Diz: pois assim como em Adão todos morreram,
Repita essa frase comigo, diz assim, vamos lá, assim como em Adão todos morreram. O texto diz, assim também todos serão vivificados em Cristo. Uma nova raça. Essa não presta mais. Se fizeram inúteis, não serve mais. E ele diz que em Cristo todos são vivificados. Romanos 15, 45. Projeta aqui, por favor, querido. 1 Coríntios 15, 45. Rony não está aí hoje não, né? Você tinha que estar lá, ó. Assim, pois, está escrito: o primeiro homem, Adão, foi feito alma vivente. O último Adão, porém, espírito vivificante. Aquele não presta mais. E Deus levanta uma nova raça, levanta um novo Adão. E esse Adão, em sua morte redentiva, substitutiva, nos reabilitou para o propósito de Deus. Esse pôde dizer com os braços abertos: está consumado, missão cumprida. Todos têm oportunidade de recomeçar uma nova vida em Cristo. A Bíblia diz que quando ele bradou, o véu do santuário rasgou-se. Interessante que você for olhar aí, o véu, ele não se rasgou de baixo para cima. Está consumado, alguém fala aleluia. O véu se rasgou de cima para baixo. Porque o plano da redenção, da salvação do homem, é obra exclusiva do nosso Deus. Nenhum homem tem a capacidade de resolver esse problema que se instalou na humanidade. O véu se rasgou. O véu era a separação que tinha no templo, que impedia, restringia o acesso de um compartimento do lugar santo para o lugar santíssimo. O lugar santíssimo é uma figura da presença de Deus, da glória de Deus. E quando Jesus disse: está consumado, o véu se rasgou. Mateus descreve que quando Jesus bradou no túmulo, os mortos que estavam sepultados saíram do túmulo. Já viu isso? Saíram do túmulo e ficou a loucura, um montão de morto-vivo rodando pela cidade. O poder dessa aparição, outro tema para a gente conversar. Está consumado. O véu se rasgou. O véu se rasgou. O véu se rasgou. Isso significa que nós agora, pelo sangue de Jesus, temos acesso livre à presença do Pai. Isso não é pouca coisa. Nós estamos condenados, éramos inúteis. A virose do pecado, a virose que gerou morte espiritual, dor, separação, essa virose foi eliminada da nossa vida. Nós recebemos a vida de Deus, fomos vivificados pelo segundo Adão. Cristo nos vivificou. Nós temos o acesso livre ao coração do Pai. Isaías 53 diz: Ele levou sobre si as nossas dores. Projeta, por favor, Isaías 53. Quero ler 4 e 5. Isaías 53, 4 e 5. Olha aqui, 2 lados, né? 2 lados. Olha aqui, vou contar de 1 a 3. Quem experimentou o poder dessa frase na sua vida está consumado aqui? Quem experimentou isso? Quem experimentou o poder dessa palavra? O poder dessa palavra está consumado. Missão cumprida. Você foi vivificado, vivificada. Ele era. Pulou, qual foi que eu pedi? Não pedi isso tudo não.
4. Pode tirar o 3, querido. Certamente, Ele tomou sobre si nossas enfermidades. Que enfermidades foram essas? O pecado sequelou nossa alma. Sequelou. Eu tinha um montão de complexos. Mas Ele tomou sobre si nossas enfermidades. Foi uma morte substitutiva. Ele levou nossas dores. Quantas dores acomete a humanidade? Quanta gente com dor, né? Ele levou nossas dores. Levou sobre si. E nós o reputávamos para o aflito de Deus, ferido, oprimido. Põe os 5. Mas Ele foi transpassado pelas nossas transgressões, moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre Ele. Por suas pisaduras nós fomos sarados. Ô irmãos, isso não é pouca coisa não. Isso é muita coisa. Por isso que eu digo que quando o papo, a questão é adoração a Jesus, não dá para ter carinha fosca. Não dá para ter aquela expressãozinha apática. Quando a adoração é Jesus, os olhos têm que brilhar, os dentinhos têm que aparecer, o corpo tem que mexer, porque não foi pouca coisa que nós recebemos da parte dEle. Estávamos perdidos, fomos achados, estávamos mortos e revivemos. Podemos dizer a plenos pulmões, justificados pela fé, temos paz para com Deus, aleluia. Ele levou sobre si. Eu lembrei dessa canção hoje também. Marcinho cantou muito, né, Marcinho? Isaías 53. Eu quero que você cante, você que sabe, com todo o teu coração. Você que foi agraciado por Deus. Você que um dia pôde experimentar dessa expressão tão profunda. Você que hoje anda de cabeça erguida e diz: está consumado, devo nada a ninguém. Está consumado, o inimigo não tem mais como me acusar, eu estou justificado. Alguém falou assim: Samuel, a pessoa falou que você era ruim pra caramba. Eu falei: só cuidado, o pastor lá, já conheci ele lá atrás. Eu falei: graças a Deus que não conheceu tudo que eu já fiz. Mas uma coisa é certa, as coisas velhas se passaram, eis que tudo se fez novo. O Samuel morto foi vivificado e anda de cabeça erguida, prevalecendo na presença do Senhor. Que o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Vimos a sua glória como de gente do Pai, cheio de graça e de verdade. Bendito seja o nome do Senhor. Exaltado seja aquele que era, que é, que há de vir. Ele levou sobre si as nossas dores. Cristo levou sobre si as nossas dores. Ele levou sobre si as nossas transgressões. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e por suas chagas fomos sarados. Ele levou sobre si as nossas maldições. Ele sofreu para que tivéssemos perdão. Seu sangue derramou para nos resgatar das trevas e nos lavar de toda iniquidade.
Santo dos Santos, árvore da vida, rio que brota do trono de Deus, alegria profunda do meu coração, recebe adoração, Jesus, és digno de louvor, Jesus, recebe adoração. Há um som que ecoa até hoje. Está consumado. Escuta uma coisa. Não se deprima. Está consumado. Está consumado. Ele levou sobre si nossas dores, nossas mazelas, nossos medos, nossos cativeiros. Ele levou sobre si. Está consumado. É o som do céu que marca. É o som do céu que nos enche de esperança, que nos faz acordar a cada manhã e dizer: somos livres, está consumado. Agora o que o Senhor espera é que você retribua isso, é que você reconheça e retribua esse amor. É você que tem provado da graça de Deus e está sem brilho, está num quadro assim de sensibilidade, mornidão, que você abre os seus olhos para aquilo que Ele fez por você, que você possa retribuir esse som. Eu retribuir esse som é dizer: Senhor, eu aceito o seu sacrifício na cruz por mim. Eu não quero mais ser guiado pelo princípio da árvore do conhecimento do bem e do mal, guiar a minha vida segundo o meu próprio conceito, o meu próprio entendimento. Eu quero escolher a árvore da vida. Eu quero ter uma vida em obediência, em submissão à sua vontade. É necessário fazer a oração do Pai Nosso com sinceridade. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, com sinceridade, com honestidade. Venha a nós o teu reino, Senhor, e seja feita a tua vontade. Está consumado. Está consumado. Vamos voltar à canção Som do Céu. Coloque-se de pé no nome de Jesus. Hoje é noite de cura. Hoje é noite de libertação. Hoje é noite de leveza para a tua alma. Hoje é noite de converter choro em riso. Hoje é noite de celebrar o Cordeiro de Deus. Hoje é a noite cujo esse som que ninguém pode reproduzir, nenhum músico, nenhum aparato musical é capaz de produzir um som que unanimemente alcançou toda a humanidade. Toda a humanidade. Está consumado, diz o Senhor. Está consumado, diz o Senhor. Está consumado. Consumado. Receba o som da Levanta as tuas mãos. igreja, Levanta as tuas mãos, recebe o som. que Está anseia consumado. te adorar, que anseia te adorar. Receba o som da tua noiva, Receba esse som. que anseia o noivo ver, que anseia o noivo ver. Vem encher esse lugar, vem tomar a direção, vem mostrar o teu poder em nossos corações. Eu já sinto o teu fluir, posso ouvir
Está consumado. É o som do céu, eu creio, é o som do céu, eu creio, é o som do céu, eu creio. Ela vai churiando, ele calamachore. Está consumado, diz o Senhor. Está consumado. Receba o som da tua igreja, receba. que anseia te adorar, que anseia te adorar. Receba o som da tua noiva, que anseia o noivo ver, que anseia o noivo ver. Oh, vem, vem, vem. Vem encher esse lugar, vem tomar a direção, vem mostrar o teu poder em nossos corações. Eu já sinto teu fluir, posso ouvir um novo som, é o som do céu, eu creio, é o som do céu, eu creio, é o som do céu, eu creio. Eu já sinto. Eu já sinto. Eu já sinto teu fluir. Está consumado. Posso ouvir. Está consumado. O som, é o som do céu. Eu creio. É o som do céu. Eu creio. É o som do céu. Eu creio. E é o som do céu. É o som do céu. Eu creio. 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 Lavachuriana lavacanto de balabas. Ei! Chega lá, então, mamãe, subindo.